galera, mais um vídeo. Vamos explicar a lógica aristotélica, o silogismo, né? O silogismo, ele é a busca, né, das premissas pela verdade. Mas antes da gente falar do silogismo, vamos olhar a cara do Aristóteles, né? Aquele filósofo que todo mundo conhece, que não precisa ficar falando muito sobre ele. O que é uma premissa? A premissa é como uma estrutura de uma frase, de uma ideia. Essa premissa, ela utiliza as proposições. As proposições, que elas são os predicados e os sujeitos, né? Então, nós temos sujeitos e temos predicados. As duas coisas estão dentro dessa premissa, dessa frase, dessa ideia, aonde ela vai trazer a verdade. Então, para Aristóteles, é uma coisa muito simples. Eu, particularmente, chamo a lógica aristotélica e a lógica de uma forma geral de matemática linguística. Por quê? Porque a gente junta duas verdades, né? Pega uma mais a outra, junta e gera uma terceira verdade. Como isso funciona? Eu vou, para tentar deixar mais claro tudo isso, apresentar o silogismo mais comum, mais típico, que todo mundo utiliza, né, que é aristotélico, para explicar o silogismo. Dá uma olhada aí para ver se você entende, só de olhar por que que eu digo somas das verdades geram verdades. E aí a gente continua. Entenderam? O que que ele está falando, né? Então, ele tem as premissas divididas em três partes. Né? A universal, ó, todos homens, né? Todos homens são mortais. Então é uma premissa universal, porque ele está falando de todo mundo. Ele tem a premissa que é singular, né? Que é de alguns, né? Sócrates é homem. Então o Sócrates, que é o indivíduo, né? O sujeito, ele está sendo ligado ao predicado, que é homens. Então existem diversos homens. Então ele está juntando uma coisa geral com uma coisa singular, onde eu tenho um predicado que representa diversos tipos de pessoas. E aí ele faz a soma, né? Aquela regra de três que todo mundo sabe fazer, onde ele liga, já que estou o homem com o homem, ele liga o Sócrates com o mortal. Então, Sócrates é mortal, que é particular. Eu estou falando só do Sócrates, sujeito Sócrates, mortal, porque ele é, obviamente, não imortal. As premissas, né, elas são feitas a partir desse processo, onde nós temos uma maior, a maior que é a universal, onde representa todos, a singular que representa uma categoria, né, como a categoria dos homens, que faz parte, e a singular, a particular onde eu estou especificamente deixando claro que é o Sócrates que é mortal. É simples. Então, eu somo duas verdades e encontro uma terceira verdade. Obviamente, a soma das mentiras vão gerar mentiras, né? O que é falso acha sempre o falso. É uma coisa fácil. O Aristóteles, então, ele apresenta que a soma da verdade também gera mentira, que é o que ele chama de falácia. O que é uma falácia? A falácia é a soma de duas verdades universal, porque quando eu junto duas verdades universais, eu não encontro uma terceira verdade, porque, por exemplo, né, todos os lobos são mortais, todos os carneiros são mortais, todo lobo é carneiro? Não é, né, porque eu tô juntando todas as coisas com todas as coisas, eu não vou gerar outra verdade, eu não junto universal com universal, eu junto universal com particular ou com singular, entende? Por quê? Porque eu tenho que reduzir do todo para o uno. A partir do momento que a gente reduz, a gente encontra verdades particulares, que é a visão principal, né? Até porque eu não posso generalizar sempre, porque tem aquela dedução, né? Isso aí para a filosofia da ciência, quem conhece, é simples. Eu não posso juntar lá todos os cisnes são brancos porque existe o cisne negro, o cisne cinza, né? Então a gente não pode, de certa forma, conceitualizar o todo com o todo. É já a
estruturação da falácia universal com universal. Isso não pode ser feito, né? Ele coloca, então, também a diferença entre a extensão e a compreensão, colocar os termos. Para explicar melhor, por isso que entra essas ideias de extensão e compreensão, o Aristóteles vai propor o seguinte: nós temos a extensão, que é o conjunto de coisas, né? Quanto mais coisas, maior a extensão, que daí a gente vai para o conceito de universal. Quanto maior a extensão que eu tenho, menor a compreensão. A compreensão é o conjunto de propriedades, né? Por exemplo, o homem. O homem é um conjunto de propriedades. Todo ser humano, todo homem, né, no sentido universal, obviamente, todo homem ele é um conjunto de propriedades que constrói quem é o homem. Então, a compreensão do conceito, né, o importante da compreensão é o conceito, depende de todas as propriedades, as características que constrói quem é o ser humano. A extensão não, a extensão é a expansão, né? É o todo, é o universal. Então todas as coisas são assim. Por isso todos os homens, né, compreensão, são mortais. Coisa, a mortalidade é uma coisa, ela não é uma compreensão. Entende? Então, basicamente, esse é o silogismo aristotélico. Uma coisa simples, né? Que não tem muito o que se dizer. Porque você. Ela é fácil, porque você logicamente calcula as verdades maiores com as verdades menores, para gerar verdades particulares. É simples, é fácil, é tranquilo. Certo? Qualquer coisa, coloca a dúvida aí que eu tento resolver. Até o próximo.